Muito bom, gente. Bom, estou bem feliz. Tem uma das coisas que eu gosto de fazer é gravar a aula. Gravar por quê? Porque eu estou aqui com o João Carlos, Coutinho. Eu sempre achei assim chato aulas que não gravam, né, gente? Porque depois você fala, pô, a aula foi tão legal e não gravou. Pô, perdeu. Porque se a aula não for boa, a gente pode jogar fora depois. Mas se foi boa e não gravou, perdemos. Então, hoje eu quero falar um pouquinho aqui de como criar um manifesto. Com quem que eu aprendi a história de criar um manifesto? Com Pedro Superti. E antes de entrar aqui no manifesto, eu vou colocar assim só para vocês perceberem que no Origami Clube, quando você entra aqui, tem um propósito: levar felicidade e saúde para o mundo. Aí já é um ponto importante. Toda empresa, aliás, toda empresa não, né? Todo mundo, quando alguém perguntar assim, qual é o seu propósito, a gente deveria ter uma frase pronta, não é? Quando alguém fala assim, qual é o seu propósito? A pessoa fala, ah, peraí que deixa eu pensar. Eu falo assim, gente, peraí, então você está pensando. Então, o meu propósito pessoal acaba sendo igual do Origami Clube, que é levar felicidade e saúde para o mundo. Aí as pessoas perguntam, pô, legal, né? Me conectei com esse propósito. Mas aí, qual a perguntinha que vem na cabeça de vocês quando alguém fala esse propósito? Qual a pergunta que vem? Como você cumpre esse propósito? Não é verdade? Então, o propósito não deve ter a resposta, ele deve fazer as pessoas perguntarem. Aí eu falo, eu faço isso através de vivências, palestras e aulas de origami, que é a arte milenar japonesa de dobrar papel. Aí já cai um pouquinho ali para a missão, né, da empresa. Agora, fazendo um exercício aqui mental com vocês. Qual o propósito de vocês ou das suas empresas? Bate pronto, hein? No improviso. A da minha é fácil. Contribuir com a prosperidade das pessoas e organizações através do conhecimento. Ó. Quase igual a dele, a minha. Mas fala aí, qual é o seu? Transbordar conhecimento na vida das pessoas. Show. Aí, quando eu rolo a página, aí tem um manifesto, que foi o que eu aprendi com o Pedro Superti. E aí, aqui, lógico, aqui vai ser um super mega compacto. Então, o que acontece? O manifesto, ele tem essa questão de trazer, né, a missão da empresa, como contribuir com o mundo, motivar a equipe deve ler e ficar, nossa, estou motivado. O Origami Clube não tinha um propósito, não tinha nada escrito. Então, agora que tem as pessoas que estão aqui, podem até ficar brava com o Márcio Okabe, falar, o Márcio, né, na hora do pega, né? Mas as pessoas falam, pô, mas eu estou nesse propósito, eu também quero, né? Entendeu? As pessoas querem ser lembradas com origami. O origamista não é quem não quer ser lembrado. E aqui, ele tem alguns movimentos, alguns passos aqui, né? Primeiro, um desconforto, né? O Martinho Lutero, quando ele não concordava com a igreja, o que é que ele fez? Ele foi lá e pregou o manifesto. Pregou. Pum, manifesto. Manifesto qual? Protestante, não é? Aí nasceu o movimento protestante. Então, qual é o preguinho que a gente vai pregar lá no ensino 10, né, João? Para estar lá escrito. Qual é o que é que vai estar escrito? Então, eu gosto muito dessa assim: sai de um desconforto, aí você vai para a rebeldia, que eu gosto muito dessa frase do Book. Essa é uma das minhas frases prediletas. Você não muda as coisas lutando contra a realidade atual. Para mudar algo, é preciso construir um modelo novo que tornará o modelo atual obsoleto. Sensacional. E aí, algumas notas aqui só para inspirar, né? Traz esperança de algo novo, cria um posicionamento inédito, faz os concorrentes parecerem obsoletos. Você é a única opção. Então, por isso que o ensino 10, eu falei, tem que estar aqui com a gente, não pode não estar. É obrigatório estar aqui no grupo. Porque o que é que a gente vai fazer? Origami com matemática. A única empresa que oferece isso no Brasil é o Ensino 10 em parceria com o Origami Clube. Acabou, não tem outra, não tem outra. Porque só tem o Origami Clube.
Então, se eu fizer a parceria, a gente fizer, passa a ser único. Aí, depois da rebeldia, vem um propósito. E aí, a gente começa a juntar os propósitos. Cara, criança infeliz aprende? Não. Não. Então, opa, peraí, você está levando felicidade e saúde para o mundo? Também pensa o seguinte. Criança que vai mal na escola, os pais ficam estressados, ficam brigando, e a saúde emocional da família vai lá embaixo. Espera aí. Já que está trazendo o filho, o pai também deve ter problema, né? Fala, cara, aqui... Aliás, normalmente um é decorrente do outro. Aliás, gente, eu vi um... Por isso que eu entrei às 7h30 hoje, que eu não vou dar todo o detalhe, com uma mãe aqui chorando aqui. Queria que você estivesse aqui, mas segue lá. Então, mas só para contar para vocês, o Pedro Calabrese tem um dos melhores conteúdos da internet. Não sei se vocês conhecem. Conhecem o Pedro Calabrese? Muito, pessoalmente, inclusive. Ah, pessoalmente? Agora eu fiquei com inveja. Então, pô. Então você me apresenta a ele, que eu quero dar um presente para ele de origami. É, eu assisti um YouTube dele, que ele fala assim, pais que vão na escola reclamar dos filhos que são adultos. Calma lá. O filho é adulto, está na faculdade, os pais vão na faculdade reclamar. Quer dizer, ó, ele criticou, né? Gente, o cara já é adulto, não precisa o pai ir lá conversar com o professor. Aí ele fez uma provocação. O quanto os pais estão precisando também melhorar. Aí qual é a provocação? Opa, peraí. Um lugar que, além dos alunos, ainda pode falar, cara, o pai ou mãe, já que você tem que esperar aqui um pouco, que tal você fazer um origami lá com a galera? Aí nesse origami vai ter as conversas que não estão faladas, né? Aí vira uma coisa bacana. E convocação. Então, ó, desconforto, rebeldia, convocação. Então, o manifesto, ele precisa trazer esse ar de né, convite. E aí, quais são as etapas do manifesto? É, hoje eu fiz com a Mariana mais longo, né? Aqui eu estou fazendo compacto. Aliás, ontem eu fiz com a Mariana. Identificar, né, qual que é o problema. Bom, beleza. Quais são as dores? É, reforço escolar é fácil, né? O João vê todo dia lá, é só escrever. É muito parecido a dor, né? É, a vantagem do ensino 10 é que o público é muito parecido, então é mais fácil classificar. Só que aí vem o que o Pedro Superti fala o seguinte, qual é o nome da doença que você vai colocar? Como assim, Márcio? Ué, o Pedro Superti, quando ele ensina, ele fala... Vocês já viram o manifesto do Pedro Superti? Não vou passar aqui, mas eu vou só deixar anotado. Manifesto é diferente. Ouse ser... É o livro dele, né? Ouse ser diferente. É a bandeira do Pedro Superti. Ouse ser diferente, né? Então, depois vocês assistem. Tá. É uma referência para mim, né? Então, qual é a questão? Em algum momento do manifesto, ele vai fazer uma provocação que eu vou fazer para vocês dois. Curso de venda é tudo igual, Coutinho. Aula de escolar é tudo igual. As pessoas vivem uma síndrome que o Pedro costuma chamar de síndrome de commodity. Síndrome de commodity. Sua empresa é igual às outras. Doeu ou não doeu? Muito doeu, bom. Né? Claro. Então, precisa criar uma síndrome, um transtorno, alguma coisa que vai trazer a dor do pai e da mãe, no caso, porque o filho está lá, né? O filho, né? Quem realmente sente mais dor e leve para o reforço escolar é o pai, né? O decisor, mãe. Então, quando cria alguma síndrome, algum mal, aí vai dizer assim: ó, síndrome de commodity, não doeu na gente? Fala, pô, eu estou transformando minha empresa numa commodity, o problema é meu, a dor igual é minha. Todo mundo. Então, o pai e a mãe que precisam sentir a dor. Não pode ser assim, as escolas têm um problema. Não, não é a escola. O pai e a mãe têm que ter essa dor. Eu criei uma para a minha mentoria samurai. Vamos ver se funciona. Eu falo assim, as pessoas têm a síndrome do Homem-Aranha.
ajuda um monte de gente, mas quando chega em casa, nos bastidores, você não ganha o que você merece. Vocês gostaram dessa? Síndrome do Homem-Aranha? Vocês não têm superpoder? Reparou? Síndrome precisa ser algo que você sente a dor. Aí vai falar, ah, eu costumo dizer que os pais e mães têm o mal de... não sei, agora não me veio a palavra, mas tem que ser alguma coisa que o pai fala, sou eu. Eu estou pegando lá, colocando em qualquer reforço escolar, eu acho que qualquer reforço escolar vai... Eu pressiono meu filho para ele estudar, entendeu? Então você tem que criar um nome. Mas, gente, isso aí, na boa, um final de semana, a gente pegou e falou dez minutos escrevendo o nome. Porque quando você chega num nome bacana, gente, quem cura a síndrome do Homem-Aranha? O Márcio Acabe, porque eu que inventei a síndrome. Então, ninguém tem essa síndrome. Eu que inventei. Se eu que inventei, eu vou trazer a solução. E aí, começa algumas ideias. E aí, uma das ideias é criar um artigo, né? Poxa, como superar a síndrome do Homem-Aranha? Bom, como eu inventei a síndrome, eu crio o artigo. Aí o cara vai buscar no Google, aí vai achar tudo. Aliás, eu achei engraçado, porque quando eu procurei síndrome do Homem-Aranha, achei um cara que escreveu uma coisa super legal também, que tem a ver com síndrome do Homem-Aranha. Vou até pesquisar aqui. Ó. Síndrome do Homem-Aranha. E era uma pessoa bem bacana, que eu até falei assim, cara, eu vou medium, tá vendo? Olha que legal. Alguém escreveu síndrome do Homem-Aranha. Aí eu falei assim, pô, quem que escreveu? Quem que se apropriou da síndrome que eu inventei, né? E aí o cara começou a escrever, é um jovem de 22 anos, tal, né? Aí eu olhei assim, cara, que artigo bacana. Sabe aquele artigo bem elaborado? E aí eu entrei em contato com ele. Agora, uma das dicas. Medium, vocês conhecem o Medium, a plataforma Medium? Não. Ela é maravilhosa para blog. Então, essa é uma dica também, sabe? Coutinho e... Lança lá. É melhor... Ah, não, eu ensino 10. Sabe aquela desculpa que a gente faz? Empretec é o quê? Gente, a gente é empreteco, né? Empreteco não dá desculpa, né? Não, é que web design, é que não sei o que, é que o blog... Não, então vai no Medium. Faz a conta, cria a conta, começa a postar. Porque a vantagem é que o Medium, além dele ser super bem indexado no Google, ele é meio que um YouTube de histórias, de blogs, né? Então é... Mas voltando aqui, cria um artigo que trata da síndrome. Aí você virou... E aí... Bom, aqui eu não vou passar porque são muitas coisas para ver aqui. Ó. Brainstorm de ideias, top 10 problemas, circula ideias, aqui eu não lembro direito. Aí, divulgando a receita, aí eu passo... 10, os 5, aliás, né, que é, estamos fazendo um manifesto, né, e aí o manifesto do Origami Clube, eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho o texto, e aí ele fala uma coisa muito legal, que é assim, dois pontos que nunca tinham conversado, Origami Clube e aula de reforço matemática, a gente nunca tinha conversado, então, pô, casou, contou. E aí você cria o manifesto. Bom, isso daqui, gente, foi um sábado e domingo, tá? E aí eu, no final do dia, no final do domingo, criei esse manifesto. Ó, nós acreditamos que o mundo precisa de mais felicidade e saúde. As pessoas estão conectadas na tecnologia, mas se desconectaram da sua essência. Muitas trabalham para ganhar dinheiro, mas sem um propósito ou um sentido para a sua vida. Coloquei as dores, concorda? E, ao mesmo tempo, coloquei o propósito do Origami Clube. Falta eu criar síndrome ou mal que traga, assim, do... Eu tenho que criar, faltou, eu estou devendo. E aí eu falo... Aqui, quando você fala das pessoas estão conectadas e longe da essência, aqui já tem uma síndrome, porque ela vai ficando cada vez mais automatizada, robotizada, sem emoção... E sem sentido para a vida. Isso já é uma grande dor
dela ficar egoísta na sua essência, por exemplo. É, mas eu tenho que dar um nome. E o Léo Fryman, o Léo Fryman, ele é o criador do método. Ele é criador do método. Ah, você conhece o Léo Fryman? Eu conheço, a mãe dele é muito amiga minha, Ana. Ah, conheço ele de pequenininho. Ele é bom, né? É o psicólogo, né? Isso. É. Então, eu tive a honra de fazer num evento na pandemia para 1.500 professores, ele era um dos palestrantes, e eu fiz 15 minutos de origami, o coração, que você já conhece. E ele está com detox digital. Então, como as telas afetam... Essa é a bandeira do Léo, agora. E aliás, eu estou falando com o time dele, né? Que ele entrou, eu mandei um oi para ele e tal, e ele leu, Léo, origami com detox digital maravilhoso. Então, meu sonho é se ele incluir uma conversa de origami para detox digital, tô lindo, né? Tô maravilhoso, né? Mas o que eu quero dizer com isso? Falta eu criar síndrome, porque o João viu, mas eu tenho que dar um nome. Que aí depois eu trago a solução. Acreditamos que o origami nos conecta à nossa criança interior. Todos dizem que precisamos de mais foco, estar no momento presente e ter mais criatividade. A criança tem todas essas virtudes. Além disso, ela tem coragem de ser ela mesma. E eu trago uma frase do Mário Quintana. Virou o roteiro do vídeo. Então... Qual é o desafio? Se fosse pegar o ensino 10 aqui. Cadê o ensino 10? Ensino 10, ensino 10 aqui. Primeiro, propósito. Tem que estar na cara, né? Ah, Márcio, mas aí não é legal? Quer garantir o melhor resultado para o seu filho? Aí a gente lembra do Simon Sinek, né? Comece pelo porquê. Aqui não está começando pelo porquê. Aqui está começando pelo o quê, né? O quê? O resultado do seu filho. Quando começa com propósito, já começa diferente. E o cara fala, olha, eu nunca vi. Todo mundo está tentando me vender alguma coisa e aqui está trazendo um propósito diferente. Né? Ou alguma coisa na linha. Nosso propósito. A felicidade, aprender através da felicidade. Alguma coisa assim, opa, peraí, já é diferente. O cara não está querendo me empurrar, né? E posso falar uma coisa legal? Eu até escrevi aqui, Márcio. Criança feliz aprende mais. Bem mais. Esse é o caminho. Ó, eu tenho uma palestra que eu fiz num evento chamado... Ai, caramba, deu um branco o nome do evento. Peraí. Era o Festival PEF. Festival PEF. É um festival de inovação. E a palestra... Vocês já ouviram falar do festival? Ó, é um festival de vários eventos que acontecem em Pinheiros, né? Não sei, aliás, nem sei o festival como é que está agora. E o tema que eu fiz, aliás, essa palestra foi muito boa, viu, gente? Foi em 2018, mas ainda assim é uma das minhas melhores palestras de educação, João. Porque eu falo o quê? Liberdade e felicidade para aprender. Criança que não é livre para escolher o que ela quer e não está feliz, não aprende. Então, fica a dica. Então, manifesto, se eu fosse improvisar um manifesto, já que é ensino, acho que tinha que ser alguma coisa nessa linha, né? Acreditamos. Aliás, o ChatGPT, gente, o ChatGPT é maravilhoso para fazer manifesto. Depois a gente faz uma sessão de ChatGPT, beleza? Beleza. Mas acreditamos, é uma boa frase, assim, acreditamos acreditamos que as crianças, como é que fala? As crianças estão muito desconectadas ao celular, as famílias estão desconectadas, é aquela linha, né? Acreditamos que um ensino perdeu a essência da curiosidade. Aí depois fala. E acreditamos, aí, né? Nós costumamos chamar que isso é o mal do vestibular, ou a síndrome do vestibular. Essa linha, sabe?
onde os pais estão mais preocupados do filho passar no vestibular do que ele ter felicidade em aprender. E aí começa, acreditamos que criança feliz aprende melhor, acreditamos que... E aí vem. Aí acho que é um bom caminho. O Viola, que não está aqui, mas eu estou aqui representando, é o nosso amigo aqui do lado, né? Que a gente está apoiando aí, o Coutinho está fazendo uma mentoria agora lá para o time deles. Queria uma ajuda de vocês, já que vocês conhecem o Viola bem. Me veio a questão de celebração, conexão e amizade. Eu falei, Eduardo, cara, se a gente criar um manifesto nessa linha, né? Acreditamos que as pessoas se desconectaram dos amigos, né? As pessoas não se encontram, as pessoas não se conectam. Mesma linha, né? Falar. Só que é, textozinho bem careta esse aí, hein? Não, não. Foi chato, fez? Não, não, eu estou aqui, tô bolando aqui alguma coisa. Eu estou dizendo que o Viola, o Eduardo, não vai bolar o manifesto. A gente, eu e você, que a gente vai ter que fazer para ele. O Eduardo não vai ter. Ah, tá, entendi. Mas eu gosto muito de caminhar para o manifesto da celebração, né? Acreditamos que as pessoas precisam celebrar juntas. Eu vejo que isso aí dá para ir muito bem aí no Viola. Mas vamos lá, só para fechar aqui, eu não queria que fosse muito longa, eu vou trazer uma pincelada, agora é uma pincelada. Lá da Master X, eles insistem que a gente precisa criar um código de cultura. O que você chama de código de cultura? O que é que o código de cultura? No que eu aprendi aí nas últimas mentorias, é o seguinte, que se eu não tenho um código de cultura, a cultura vai ser das pessoas que estão vindo. Então, as pessoas vão usar, aí vira rádio peão, né? Cada um tem sua cultura, já que o ensino 10 não tem um código de ética, um código de cultura, eu vou misturar com do outro, e não viola a mesma coisa. Não tem um código de ética, um código de cultura. Quando eu fiz a mentoria lá, foi o André Menezes. O André Menezes, ele tem um grupo Império e ele coloca, ó, desenvolvendo pessoas e transformando negócios. Mudar o mundo através das empresas. E aí, nesse trabalho, aí ele traz um exemplo, né? Qual é a missão do relógio? Marcar as horas com precisão, né? Qual é o propósito do relógio? O propósito é organizar a vida das pessoas. Ele trouxe essa comparação, né? Qual é a missão do ensino 10? Opa, fazer os alunos se interessarem mais, terem mais curiosidade e terem mais performance na escola. Então, o pai vai ver, mas qual é o propósito? É a mesma coisa do relógio, né? É uma boa metáfora aqui que ele trouxe. Olha que interessante, curar a alma das pessoas ouvindo suas histórias, cuidando dos pés, tocando o coração das pessoas, curando as pessoas através das histórias. De quem é esse propósito? Eu acho que foi um brainstorm meu durante a mentoria, mas agora eu estou pensando. Eu fiz esse brainstorm e vale para todo mundo. Porque... né, o ensino 10, tem as histórias, o vendas, né? A partir do momento que o Coutinho foi um dia lá e a gente ouve a história do Edu, a gente começa a se conectar mais, né? Mas aqui eu achei legal, vou revisar. Agora, gente, essa mentoria, aí é coisa de empresa maior, né? Mas só para vocês perceberem. O plano de cultura, eles têm esse material aqui todo, tá vendo? Aí eu peguei esse material e coloquei no Miro, né? Porque vocês sabem que eu sou bem... Então, comitê de cultura. Quem é o comitê de cultura do Ensino 10? É o João que está assistindo essa aula, ponto. Quem é o comitê de cultura do Viola? Eu e o Coutinho, porque o Eduardo não vai fazer isso agora. Não. Então, aqui, ele tem todo isso aqui, ó. Mas em algum momento, tem que lançar. Eu, por exemplo, estou pensando no seguinte. Código de cultura do Origami Clube. Eu tenho código de cultura da Confide.
Ih, peraí, caiu alguém? E agora? E agora? Deixa eu ver uma coisa aqui.